Ah, vem com nós, olha. Tamo junto, meu querido. O Bertone Ah, mandou Zé Bertone. Nudoff, o Tom Wesel ganhou a partida que ele quis jogar lá de última hora. Bom, posso até contar essa historinha rapidinho, se vocês Pode quiserem, contar, enquanto vai vocês jogar estão lá que aí. eu tô jogando, depois de contar. Pessoal, o que que aconteceu? Chegou um cara de 2 metros lá no final do sábado lá, meu irmão. O cara era alto, o cara gigantesco. Só que até antes um pouquinho disso, não sei se vocês lembram, vocês conhecem o Vinícius lá do Caça Jogos? Não. Vinícius que é o Vinícius e André, se não me engano, né? E o Vinícius chegou lá e falou, Zé, a gente tava louco pra jogar, isso já era 6 e pouco. A gente tava louco pra jogar. E eu falei, mano, eu acabei de terminar a última mesa aqui, estou exausto, eu não comi ainda, não fiz nada ainda, já tava fechando a porta, que inclusive a gente tem que ir embora. Tem como você voltar amanhã, que a gente tenta dar um jeito de colocar amanhã. Ele, ah, beleza, eu queria muito jogar, mas beleza, amanhã a gente tenta então. Não deu 5 segundos, gente. Eu falei isso, tava ele e o Zuzu. Não deu 5 segundos, chegou um cara gigante. O Vesel, Tom, né? Chegou lá. Falou, meu irmão, desculpa aí, eu não quero ser rude, não, mas tem como eu entrar aí e jogar com vocês e dar uma relaxada aí? Aí eu falei, Vinícius, eu não queria jogar, meu irmão. Senta aí, meu irmão. Vontade, meu irmão. Entra aí. Please, take a seat. Olha só, Tem cacete, meu irmão. quando eu pago 2 pra pegar a torre, eu pego só a torre, né? Eu não Isso. pego é rua, não, né? Não, não, não. Só a torre. Tá. E aí aconteceu isso e falou, porra, entra aí, meu irmão, fica à vontade, meu irmão. You are welcome. Come in, come in. House is your house, tá certo? Aí tava o Zuzu também, Zuzu, senta aí, meu irmão. Então, sentamos lá e Nossa, como eu resolver até isso? falei para ele uma coisa engraçada que eu falei, olha, Tom, eu sei que você deve já estar tá indo embora, né? E tava o segurança lá fora daquele quadradinho de vidro, ficou lá esperando ele, que ele já tava indo embora, só que ele pediu para passar. Que ele tinha visto o jogo World Wonders na mesa, e ele ficou interessado. Ele falou, pô, interessante esse jogo, bonito e tal. Aí ele falou que, né, que depois ficou guardou na cabeça para voltar lá no final quando ele tava indo embora. E aí achou a gente lá tal, e aconteceu isso, né? E nós começamos ali a jogar. Quando a gente começou, eu falei, ó, Tom, às vezes você tá querendo ir embora mais cedo, a gente até pode fazer o seguinte: a gente joga até 7 de população aqui, que acaba mais rápido. Ele, não, não, não. Não se preocupa, não. Se o jogo for bom, a gente vai até o final. Senão a gente acaba antes. Eu falei, ah, merda. Se esse cara chegar daqui a Mas eu pouco e tô com pedir pra fome. sair, Te cara, eu falar uma tô parada indo embora, aqui. pessoal. Falei, meu irmão, falei. Aí acabou. A torre só serve para fazer o caminho pra sair, né? Se eu quiser botar alguma coisa adjacente à torre, não Não. adianta nada, né? Não, Não, tem que ser. só a estrada. Então, Só a beleza, estrada. vai lá, segue o baile aí, pode ir o próximo. Mas ela tem que ser adjacente a alguma coisa, Fábio. É, adjacente alguma coisa. Tá, vou botar adjacente aqui. Tá, eu vou pagar um para ser o primeiro de E novo. quando chegou no final, a gente foi jogando ali, né? Quando chegou já no meio do jogo, ele falou: pô, fantástico, adorei, adorei, Vai. adorei. Vai, E Carol. a gente falando para ele lá que quando chegasse no, na Gen Con, jogos iam chegar, a Arcane Wonders ia dar um jogo para ele, né? Ele olhando assim, ele: ah, ok. Eu falei: ó, mas fica tranquilo, eles vão te dar um jogo lá que eu quero que você tenha esse jogo. Aí ele: ok. Quando chegou no final lá da mesa, né? Foi um jogo acirrado, que ele ficou com 33, o Vinícius com 32 e o Zuzu com 30. Alguma coisa assim, ficou muito apertado. Ele ganhou o jogo, ele fez várias maravilhas e tal. E aí ele chegou e falou: cara, o seguinte, esse é o melhor jogo que eu joguei esse ano e eu vou levar esse jogo agora. Eu falei: puxa, mas essa é a nossa última cópia que tem esse nome, mano. Eles vão te dar o Foda-se. jogo lá. Ele falou: não, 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 não. Eu preciso deixar porque eu vou ter uma convenção da Dice Tower. Eu tenho que levar esse jogo para todo mundo, que eu tenho que mostrar isso aqui pro Z, que o Z vai adorar esse jogo, ele não vai acreditar em mim, e eu tenho que levar esse jogo aqui agora. Aí eu olhei lá pro Thiago tava lá, né? Eu falei: o cara, vamos, dá, entrega, entrega, entrega. Aí a gente falou: pô, cara, gigantesco, meu irmão, que eu vou falar não pro cara, meu Eu irmão. tenho que Aí entregar falei: então mesmo. tá, né? Aí pegamos lá e deu. Foi a última Copa que tinha o nome World Wonders, ficou com ele. Caraca. Boa, Desse jeito, então. boa, boa. Zé, deixa eu tirar uma dúvida. Essa é a lenda do Tom Wesel. Eu queria pegar essa grande muralha Não, não aqui. quer não. Pega essa daqui, cara. Essa cabe onde você quer. Não, essa daqui tá Não, não, essa melhorzinha. dá maior trabalho de encaixar. Não pega não. Pega a Eu muralha queria agora. ver se eu Caraca, consigo cara, colocar não. ela aqui, aqui e aqui, Não, cercando essa. Eu posso fazer isso? Deixa eu ver que Diz pra ela que não dá certo não, Zé. Não o meu pode. tupi Não, não acabou. Deixa pode. eu ver pelo vídeo. Putz, Você quer fazer caraca. o quê, Carol? Poxa. Então, eu quero Ah. pegar essa grande muralha. E aí, o requisito dela seria essa estrada, Vai dar aqui, certo. esse matinho e esse aqui. Aí eu posso fazer aqui, tipo. Sim. Eu posso fazer.
Não, não pode. Pode. Cara. Aí o Cacá não queria. Carol, não pode. Cara. Pô, Cacá, sim, quando tu falou, eu vou pegar First Player de novo, eu falei, não acredito que ele deixou isso pra mim. É, pode ir, não, pode fazer. Eu não tinha visto que você tinha possibilidade protótipo, de. Protótipo, Henrique, é protótipo. O mas peraí, é tipo, um aqui. Caiu, ó, viu? Não pode. Eu falei pra você que não podia. Pois é, é um sinal. Pode. Tipo, esse aqui eu tenho que encostar na outra, né? Sim, de algum jeito tem que elas têm que ficar conectadas entre si. Então talvez não dê pra eu fazer isso que não, eu tava pensando. Você coloca não, outra, vai, de um jeito ou de outro, aqui, tu consegue, Carol. Só não vai ficar Carol, talvez de outra. Mas muralha você coloca em pezinho. Isso, aí você já faz o que você tem que colocar ela aqui. Mas aqui é, que a ideia. Eu pensei que ela era grandinha. De quebrar esse galho, hein? O pessoal tá perguntando se o jogo que a gente deu era um protótipo de fábrica, ou seja, era praticamente o jogo mesmo final, só a capa que foi feita no Brasil, o resto foi feito tudo lá na fábrica mesmo, então já era muito bonito, já é praticamente o final ali, tá? E foi uma coisa engraçada, o Renato acho que lembrou aí, né? Quando o pessoal da MeepleBR estava lá no prêmio Ludopédia. Eles ganharam um prêmio pelo Luna Maris, não é? Uhum. E aí eles chegaram todos felizes, a gente bateu palma, caraca, ganhou, não sei o quê. Aí eles, pô, tá aqui o prêmio. Aí a gente chegou pro Diego e falou, meu irmão, sabe o que que aconteceu? Ele, o que aconteceu? Levaram o teu jogo, levaram o jogo embora. Quem levou o jogo embora? O Tom Vazel. Aí ele, eita, pô, isso aí foi muito bom, engraçado, muito aquele momento ali que chegou o Renato lá, chegou o Diego. Carol já Ricardo. Foi. Carol é Lívia. Vou pegar essa daqui. Eu deixo, você pode. Ah, e é legal, né, Zé? Isso vira história pro resto da vida, né? Ah, história, claro. Virou a lenda, né? A lenda do Tom Vazel. Todo mundo ficou falando o que aconteceu e tal, né? Então, não é só, pô, o cara sentou no meu jogo e jogou. Foda-se, isso. É toda a história que tem em volta. Que é muito mais legal, né? E duas semanas depois ele soltou o vídeo, o review. Uhum. Né? Tem o review do Dice Tower. Uhum. E deram o selo de excelência pro jogo. Aí, os amigos dizendo, não, porque eu não gostei disso, eu gostei disso. Você jogou errado, pô. Você não tá jogando direito. O jogo é bom, pô. É. Dando esporro, né, nos outros amigos lá. Mas pior que o pessoal ainda falou de algumas coisas e deram. Pode ir, Fábio. Foi 8,5 e depois 9, né? É, não, foi só notão, cara. Foi excepcional mesmo. Fudeu, né? Foi épico, velho. Foi muito legal. Realmente, histórico. Depois que aconteceu, Kaká, a gente nem entendeu direito o que tinha acontecido ali, sabe? Tanto o Vinícius e o Zezu. Eu lá e a gente, depois que o cara foi embora, pegou o jogo, tchau. A gente ficou ali falando, caramba, o que aconteceu aqui, gente? Foi muito rápido assim, sabe? Daí a gente ficou em êxtase depois ali. Foi. Ô Zé, aqui tá direitinho. Tá encostando na biblioteca, tá encostando na. Perfeito. No roxinho tá encostando na estrada. Perfeito. Só tem uma coisa errada aqui. O quê? Agora que eu vi, tá? A gente vai ter que fazer uma mudança aqui, ó. Por quê? Não vai dar problema nenhum. Porque a estrada tem que sair. Tá, okay. Aí assim funciona, tá? Assim funciona. Ah, sim, porque ela tem que sair daqui. Beleza. Exato. Ó, tá. Aqui dá, porque tá pegando. A ponte aqui também tá, é uma estrada, então tá perfeito. E aqui ela tá partindo aqui de baixo. Exatamente. É só aqui mesmo que tem aqui. Exatamente. Então aumentou uma na população e. Ah, tu já passou, né? Já, maravilhei. Ah, tá. Agora eu maravilhei também. Então sou eu. Eu vou fazer uma estrada. Pode ir, Fábio. Paguei 3. Esse bagulho aqui em cima. Vai, aumenta em 2 aqui pra matar a população. Segue o baile. E aí? Só tá eu e Lívia. Ah, sou eu? Uhum. Não, Cacá. Caraca, nem botei não, minha. Já foi, Cacá? Então tira todo de lá de cima. Então tudo ali. Não, eu vou construir essa maravilha aqui, o teatro. Mas calma aí, que eu nem botei minhas estradas. Nem terminei. Isso aqui voou pra cá, Lívia? O que foi isso aqui? Voou? É. Não, aqui tava direitinho. Aí tá torto? Na hora de arrastar, deve ter arrastado. Não, eu tava aqui assim, ó. Ah, também pode. Ai, meu Deus, agora caiu aqui. Eu coloco, pode deixar. Obrigada. O Tebotopia tem esse bugzinho, você tem que às vezes tirar a pecinha e colocar depois. É porque aqui tava normal, mas às vezes para as outras pessoas fica torto. Então vou pegar aqui o teatro. Vou construir ele no cantinho aqui. Pronto. Pode ir, Fábio.
Abre a maravilha nova, não é isso? Isso. Isso. Arcos da Lapa. O Arcos da Lapa eu consigo? Não, não consigo. Mas eu consigo essa aqui, ó. Vou maravilhar aqui, ó. Esse aqui, ele entra aqui, ó. Uhum. Vai lá. E vamos lá, abrir mais uma. Daqui a pouco acaba, hein? Ponte Romana, amigo. Com certeza deve ter uma ponte que parece com isso lá no Rio de Janeiro, gente. Vamos lá. Ó, já tem um hipódromo. Olha aí, ó. Tem um hipódromo já. Arcos da Lapa, essa ponte uma, deve ser algum lugar lá no Rio. E o hipódromo, pronto. Tem sim. A travessia ali do Rio Sul pra Copacabana, lá por cima tem um desse. Vejam a conexão do jogo, hein? Vejam os Easter Eggs desse jogo. World Wonders. Cidade. Maravilhosa. É, tá ai. Cristo Redentor, amigo. Vou fazer uma versão home made só com prédios do Rio. É, só com prédios do Rio. É tipo o Santorini New York, já viram? Santorini New York? Uh-huh. World Wonders Rio. E aí? E aí? World Wonders Rio. Os caras lançaram Santorini New York, é isso mesmo? Aham. Porra, é o nome de uma cidade. É tipo Rock in Rio Lisboa. É, Rock in Rio Lisboa. É tipo Rock in Rio Lisboa. Tu foi, Fábio? Aonde? Já jogou? Já fui, já zerei. Já fui, zerei. Então, próximo lá da ponte da estrada mesmo. Sai você. Eu sou o primeiro. Carol com 7. É, Lívia com 4. Tô com 4. Vai ser a Lívia e depois o Fabrício. Mal. E o último é a Carol. A Carol agora disparou. A Carol entendeu o jogo, pô. Eu tava meio perdido no início. Mas eu também sou ruim de Tetris. Igual eu sou ruim de Tetris, é sensacional. Vambora. Vamos nessa. Tá, então eu vou... O gatilho de fim de jogo só é a população, né? Se as maravilhas acabarem... Então... ou acabar os prédios. Eu vou nesse aqui, só tem ele mesmo. Já fui no prédio da maconha. Vai me dar duas maconhas. Olha aí, amigo. Tá de do tocho. E eu vou pensar onde eu vou colocar ele aqui. Zé, uma pergunta. Posso... Eu, rapidinho. Vai. Cacá, já terminei? Já terminou? Já pode ir. Tá. Show. Pode. Aqui, só tô pensando onde eu colocar. As cartas... Uhum. Tem carta que é de roxo, carta que é de laranja, de verdinho e tal. É meio equilibrado isso? Tipo, tem três todas, verdes? Todas são. Se tem 5 verdes, vai ter 5 roxas. Tá. Tem tudo no jogo é equilibrado, tá? Tá. É porque eu queria contar. Caraca, tá maluco! Olha aí, meu! Tudo, é isso! Outro patamar de estratégia. Outro xadrez, meu. Ela tá fazendo tipo 10 jogadas à frente. É xadrez a parada. Olha aí. Olha lá, o Kaká tampou tudo pra ninguém ver o que tem, ó. Mas... Só pra descer, hein, Kaká. Hã? Tu tampou as cartas ali, ó. Mas não. Que cartas? Ah, não, porque eu só deixei os pontos do final do jogo. Mas eu abro aqui pra você. Fica mais fácil. E depois... É só pra ver se compensa comprar uma pecinha. Tá meio ruim. Quem é depois de mim? Pode ir? Já posso ir? Beleza, muito obrigado. Pode. Muito obrigado. Pronto, Carol, foi mal. Valeu. Eu vou me preocupar com outras paradas aqui, né? Porque senão a gente não vai, né? Vou pagar 5 aqui, ó. 5. É, eu tenho que pagar 3 pra se livrar do bagulhinho ali, né? Do prejuízo ali. Vou botar aqui, ó. 5 aqui. Vai. Ando 2 maconha, 1 vermelho. 1, 2, 1 vermelho. 1 azul. Vou pegar essa daqui. Pode jogar o próximo. Se quiser, pode ir ainda, que eu não faço ideia de levar pra esse troço aqui. Quem é? Carol? Ah. É, já foi. Sou eu, né? Ih, caraca, agora eu não vi. Vou comprar estradinho. Vai. Eu ultrapassei aqui, né? Eu ultrapassei aqui, subi. Eu comprei. Será que eu roubei? É de... Será que eu roubei? Não é, porque eu andei 2, mas eu não sei se eu andei 2. Andei. Andei 2 aqui, aí passo. Ó, pode ir, quem é de... É 3, sou eu. Só um instantinho. Quero. Não sei se eu compro isso. Zé, pra eu colocar essa peça aqui em cima, eu preciso de uma estrada, né? Vai dar. Mas ela talvez encaixe... Aqui ela não encaixa bem. Pode ser pelo lado de fora, pode começar pelo lado de fora também.
ou aí também, você que manda, né? Tem, tem vários lugares, dá, dá pra colocar ainda. Aqui é que não vai, não vai chegar. Pode ir, Fábio, comprar essa aqui. Vamos lá, eu vou pagar dois só mesmo, que é o que eu tenho. Pra pegar esta aqui. Pode jogar o próximo aí. É a Carol. Deixa eu só subir aqui os dois azuis e os vermelhos da casa. Agora aqui não vai, não vai casar mesmo. O João Nóbrega, né? Deve ser João Nóbrega, falou aí, é Eurogamer Raiz. Pessoal, quero saber de vocês que estão aí na live. Mandem no chat aí, vocês são mais Eurogamers ou são mais Ameritrashers? Eu sou tudo. Isso aí. Ou não, Zé, eu só jogo Counter-Strike. Eu tô aqui só dando uma olhada. E aí? Digam aí pra gente, vamos lá. Enquete. Acho que é tudo, né? O Henrique gosta de jogo bom. Porra. Ah, nem sempre. Nem sempre. A última vez que ele foi levar um jogo pra te apresentar, hein, Cacá? Dungeon Crawler, que minha mãe trouxe do Canadá, o caralho. Porra, 8 milhões. Porra, só miniatura finamente esculpida. Caraca, que bom. Que desespero, né? Aquele dia até eu meti atestado, por vai dar pra ele não. Mas ele botou agora aqui, mas e a média? A média é boa. Pô, média. Quem média põe manteiga. Importante é jogar. É isso aí, ó. O pessoal bem, bem atlético aí. Tá, ali, tá, Carol, tá, na, tá na Carol. É, eu já joguei, eu comprei essa peça aqui. Então vai cacar. Eu vou saber outra vez. Comprei a primeira posição de novo. Vai. Maravilha, não conta como estrada, né? Não. Pô, sacanagem. Que andar sobre a maravilha. Eu também tô saindo comprando umas coisas. Gosto de ambos, mas acho que a temática me pega mais. Dessa forma, a tendência da coleção é mais América, entende? Aí não só, pode. É, gosta de temática, pega um Brasilzão também, que você vai. A temática ali não vai faltar, amigo. É isso aí. Pô. Aí onde você colocou, Carol, não pode, porque ele tem que ter ou conexão. A tia. É, sim. Eu tô meio perdido aqui onde eu vou botar essa. Queria. Eu sei que tem espaço pra cá, mas é que o lance é ponta, né? Tem aqui, ó. Cabeça pra baixo. Mas qual é a pontuação do bloco fechado? É um ponto por cada bloco. Um ponto. Aí você consegue fechar. Você consegue já bloquear esse do L. É. Depois fica só faltando um coisinho aqui que você coloca com essas menorzinhas. Acho que eu vou deixar assim. É, porque mas... essa outra aqui. Queria deixar essa. Tu foi, Cacá? Já fui, já é. Ah, tá. Sou eu. Minha colocação, sou... Eu vou fazer uma estrada. Peraí, o Vem Pra Jogar, que tá aí, ele não quis dizer, mas ele gosta de plástico, hein? Tô achando que ele gosta de plástico. É isso, Vem Pra Jogar. Tem que ter muita coisa impressa. Ele gosta de plástico. Olha aí, aí gostei, ó. Coleção do Awau, tá certo. Lívia, já foi? Já foi. Então, Fabrício. Falta o futebol, beleza, então. Beleza, vou zerar. Futebol, de coleção do Awau. Vai lá. Mas construiu... É, eu não construí, eu tava com 7, gastei 7 dias. Ah, eu passei. Aí eu vou maravilhar, vou pegar o arco da lapa. Construí o arco da lapa. Ganhei mais uma maconha e mais uma população. Que isso, Fabrício? O Fabrício tá brincando ali com... Tô tentando botar de pé, pô. Aí. Eu terei. Fechou. Fechou? Fechou. Fechou. Já vou flipando aqui. Bati forte. Daí. Show, Salles. Beleza. Valeu. Brasilzão da massa. Pode pegar e vai fundo se gosta de um. Aquele último 6 lá não abre, não? Hã? Último lá, o últimozinho que vai abrir quando? Aquele últimozinho não abre nunca. Ele só abre quando é o de 5 jogadores. Vai até 5. Boa. Ó, já me coloquei. Vai, quem aqui, é o primeiro colocado? Quem é o segundo? Sou eu. O segundo. A Lívia tem 6, né? Eu tô com 6, é. Eu tô tipo Botafogo, tô primeiro do jogo 7. Inteiro. Tá, a Carol é a última que mantém, né? Eu sou o penúltimo. Não, eu acho que eu vou antes da Carol, porque a Carol tem 5 maravilhas, eu tenho 4. Não, mas é a pessoa. Ah, não, você tem 3. Esse é o que é o Cacá. O Cacá tá com 5, é verdade. Mas não é pessoa primeiro? É pessoa. Então qual é a ordem, Zé? É isso, é o que tava antes, né? Qual? Zé, é o Kaká. É o Kaká, eu acho que depois é a Lívia e o Fábio. Beleza, e você por último. Beleza. É, você tá com a maior população agora. Vai lá então.
Sei demais. O Kaká pegou o primeiro lugar de novo, hein? Sim. Peguei não, comprei, paguei por ele. É isso aí, pagou o preço. Então, você pagou o preço. Paguei 4 nessa grandona. Coloquei aqui. Pessoal que tem empréstimo, abre o olho, viu? Ganhei. Tô abrindo. Ganhei 3 no vermelho e mais uma população. Vai. Vou comprar aqui esse aqui de 2. Pode ir, Fábio. Aqui essa de 3. E subo um de cá e um aqui. Deixa eu pôr só mais um. Vai. A cachorrinha chegou aqui, ó. É, eu posso colocar nessa parte aqui na estrada? Pode botar aqui. Não, tem que ter uma torre lá. Não. Né? É, então a outra tem que comprar. Conectada com a torre e outra conectada com a outra estrada. Vou pegar esse aqui, esses 3. Tudo caiu aqui. Aí. Ô Zé, diga. Quando o pré-requisito para construção é terreninho verde. Os arbustos valem também? Ah, pode colocar em cima. Show, pode colocar em cima, mas ele some, né? Ok. É só pra fazer as contas e depois não dá. É isso. Eu joguei. Jogou, rapaz, senhor. O pessoal tá perguntando, uau, uau. Gente, dá pra confiar num cara que chama uau? Não. Esse nome, gente, não tá ajudando em nada. Não tá ajudando em nada, mas apelido é aquele negócio, ele pega, né? Ele pega, né? Então é o uau da caixota, tem muita coisa aí. Muita história aí com a uau. Deixa eu te falar uma parada. Quem tá na frente é a Carol, né? Beleza. Carol. Não, a Carol já foi. Já joguei, então. Ah, então sou eu. Não. Achei que era a Carol ainda. Tá todo mundo muito levantando a bola, né? Eu vou construir aqui o hipódromo. Maravilhei. Maravilhou! Ele não para, ele é uma máquina de maravilhar mesmo. Olha. Vou botar o hipódromo aqui. Caiu de novo. Bota aí outro aí. Abre o outro. E ganhou a. O que é que você chama? Alimento? Ganhou alimento? O verdinho, verdinho. Ah, é, não, foi o aqueduto, tá certo, eu tô confundindo, é lá embaixo, tá certo, é só o pontinho mesmo, acabou. Só o pontinho. Hopper. Eu vou... Dúvida. O que que chegou aqui? Cavalo de Troia. É o Trojan. Cuidado, é vírus, hein? Trajan, é. Trojan. Eu vou... Eu acho que seria de bom tom pagar minha dívida. Pagar a dívida é ação livre também? Sim, assim, como você pode pegar continuar jogando. Paga 3 e continua jogando. Zé, tá. Tive uma pergunta. Diga. Cercar cada um dos moais vai valer um ponto para cada moai cercado? Não, não. Porque quem dá ponto de bloco são construções. Ah, são os prédios, não são as maravilhas. Ok, tá. Então paguei aqui minha dívida. Vou botar aqui botando em cima. Olha aí, bicho, vem pra jogar pergunta. Zé Mendes, você, minha esposa, pergunta. Você já foi locutor? Olha aí, bicho, não fui, mas quero ser. Gostaria de ser, porque eu gosto. Eu gosto de falar merda, não é isso? Então, é isso que a gente gosta. Então, gostaria sim de ser. A batata tá baratinha. Pra falar besteira e pra colocar música. Sou eu, né? Tá certo? Sou eu, paguei também. Eu vou. Paguei a dívida também, vai lá. Pode, não, mas aí você pode fazer uma ação. Ah, eu posso fazer ação? Beleza. Pode, ação livre. Já fez a sua já?
Então, peguei uma estrada. Beleza, então ó, eu paguei aqui e vou glorificar de pé aqui, ó. Eu vou glorificar de pé quem? Eu vou maravilhar o quê? O que ele vai fazer, gente? Eu vou maravilhar a igrejinha aqui, ó. A porta de start, isso aí. Top, top. Porta de start, ela entra aqui, ó, de ladinho. De quê? De ladinho. Boa. Vai! É a entrada lá do da quinta. A aí, porta perdida no nada. O obelisco tá dizendo que tem que ter um espaço entre eles, tá? Qualquer tá. coisa, pode ter qualquer coisa, ou até mesmo espaço livre. Ok. O Fabrício também já maravilhou, né? Uhum. Foi, pô. É. Foi no mundo. Então vamos. Foi? Posso ir? Tá, eu vou construir uma maravilha, eu vou construir a ponte. Maravilhou! Eita cacete. Será que ela. Será que vai? Será? Ué, toda hora maravilhosa. Não pode? Ai, aqui, deixa eu ver. Aqui, deixa eu ver. Ai meu Deus. Não dá. Nem se eu girar ela? Se eu porque fizer ela, não, aqui? Porque ela tem que começar em terra e acabar em terra. Ah, tá. Aí, meteu o maior broncão, te esculachou, Carol. Tua ponte vai acabar no meio da água, não sei o quê. E aí, agora fez a mesma coisa. Foi de água do Bel. É, você foi pega. Eu sofro. Chegou ali no vão central e, caralho, acabou. Pega o retorno aí. Não vai dar. Caralho, quebrou minha perna agora. Oxi. Tá, deixa eu ver. Vambora. Babou-se. Poxa. Então vou construir uma estrada, não só me resta. E aí, au au, au au. Isso aí, tá fora, né? Carol, tá jogando? Tô. Eita. Tem um real. Um real, R$1.000. Deixa eu ver se eu vou fazer com esse meu real aqui. Deixa eu ver, possibilidades. Deixa eu ver. Não. Não. É. É, tem pouca coisa. A não ser que você pegue um empréstimo. Aí abre mais possibilidades. É, pois é. Tava pensando. Ou estradinha ou primeiro lugar. Ou estradinha ou primeiro lugar. É. Eu acho que eu vou pegar o primeiro lugar porque tá bravo pra mim. Ficar em último, já tô até rodado sendo o último. Não tá bom, não. É. Meu Deus, não fica aí aqui, mesmo, vou pegar só o... Foi. Isso. Não, já foi, pode até colocar tu já em primeiro, que já foi, já acabou mesmo. Ah, sim. Vamos lá. Top. Vamos lá, gente. Vamos lá. Kaká com 7, Fabrício com 8, Guia com 6. Então, ó, tá pronto aqui. Fabrício é o último. E onde é que segue? Daqui segue. Mais uma população e acaba o jogo pra Carol, né? A Carol starta o final. E aí, startar o final do jogo? Não. É no 12, no 12. Ah, no 12, tá. 12. Falta pelo menos, acho que mais 2 rounds, viu? Mais 2 rounds. Quem sabe? E pode aí, ser no próximo também. Bom. Pode ser já nesse próximo aqui, viu? Também as maravilhas estão acabando, né? É. A maravilha acabou. Mas aí, como é que é a questão do final do jogo? Ele acaba a rodada, todo mundo tem que passar, ou acaba todo mundo joga, todo mundo passa, todo mundo vai ter que jogar. Tá. Todo mundo joga, então, num... Até o final, beleza. Vai até o final da rodada, beleza. Uhum. Então, Carol começa. Então, não sei por onde. Pessoal, vocês estão aí no chat, nesse momento... Quais são as suas apostas neste momento? Vale nada. Vai tudo dar pro Kaká, porque o Kaká tá no passe do idoso.
Palhaço. Digo aí, quais são as suas apostas agora, neste momento? Vamos lá, digam aí, escrevam aí no chatzinho aí. Quem vocês acham que vão ganhar? Que vai ganhar? Fabrício do Caos vai ganhar. O Urbanista do Caos, é isso aí. Urbanista do Caos. O cara tá pensando? Tô. Tá bravo. Posicionei animal aqui. Não fica bravo, não. Eu vou pegar esse aqui. Esse custa 3. Certo. Por isso que eu tenho pensou que fazer. Porque a Carol vai e, porra, pega as paradas antes. Vale. Agora é livre. Sou eu. Só um instantinho. Vermelho. Deixa eu ver essa aqui. Só se cabe aqui. Sim, senhorita. Sim, senhorita. Acho que eu não. Falha. Quantos? 4. Vou pegar esse aqui pra pagar 4 reais. Sou eu. 4 reais. Vou pegar esse aqui por 3. Vai. Fui, Cacá. Fui. Tá, vou pagar 5. Oi. Pegar essa grandona aqui e colocar aqui. Olha aí, amigo. 2 vermelhos. Sobe uma população. 2 azuis. Sobe mais uma população. Cheguei no 10, hein? Da população. Fabrício, eu tô achando que você andou um a mais aqui, ó, de verde, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então aquilo que eu falei lá eu roubei, galera. 8, não, não, tá certo, tá certo, tá certo. Tá certo? É 9, tá certo. Eu não tá sei certo. Se eu tinha roubado ou não, tava numa dúvida ali. Tá certo. Eu que vi demais aqui. Pessoal, acho que a gente tava na propaganda, o pessoal não escutou. Digam no chat aí qual é o chute de vocês pra hoje. Só um apostou em mim. Fabrício Urbanista do Caos tá ganhando até o momento. 1-0. Lembrando que tem sorteio. 10 cupons de 5% de desconto. Assim que acabar. Assim que acabar. Você que aguentou até agora, aguenta mais um pouquinho. O jogo tá acabando e você vai ganhar 5. Você tem a possibilidade de ganhar 5% de desconto na compra do seu Worlds of Wonders. Rio Wonderful. Rio Wonderful. Worlds of Thunder. What a wonderful world. E wonderful, cidade maravilhosa. Tu deixa de ser. Tem que chamar o cara do cover lá do Smith pra chamar o nome do jogo, Fabrício. Vanders. Zozão. Isles of the World. Zan's World. Carol, já foi? Fui, segue. Agora é segue o jogo. Eu vou. Eu vou pegar uma maravilha. Essa do cavalo de Troia. Ai, caraca. Vou ter aqui no cantinho. Ai, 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 ai. Peraí. Já vi. Denúncia! Denúncia! Ô, caceta. Você foi pega no VAR. Não tinha ruazinha, né? Ai. Cara, é toda hora um ganso que a Lívia quer dar, né? Se tu der um mole ali, mané, porra. O obelisco tem que estar só um de distância, né? Não pode estar mais. É, só um. Só um, tá. Então cancela. Eu vou... Cancelado. Ó, como é que é? A Lívia está cancelada. Cancelada. Olha aí, amigo. Que isso? Eu vou pegar esse... Esse aqui. Esse aqui. Esse Lzinho, pagar 2 reais. Eu sou o Fabrício e eu pego aqui o cavalo de Troia. O Fabrício nem ficou feliz, né? Não, quando ela falou que eu ia pegar, não, eu ia pegar o outro, eu ia pegar o obelisco, dava pra pegar o obelisco. Foi? Foi. Fábio.
Eu posso pegar empréstimo pra maravilhar? Pode. O Fabrício me pulou, assim, né? Fabrício, peraí que o Fabrício me pulou. Ah, espera. No caso, antes de chegar em 7. Depois que você chegou em 7, já era. Ah, entendi. Beleza. Já tá fora. Tu ia pegar o cavalo? Não ia pegar o cavalo, não. Porra, então fica quieto aí, mano. Vou pegar o cavalo só de sacanagem agora. Não tem como, eu já olhei todo mundo só ali pra poder pegar. Só a Lívia não, nem a Lívia, só a Carol. É, não encarou ninguém. É. Eu sou sinistro. Pode ser que eu erro, mas eu falei que disputar o Fabrício é complicado. Ah, tá. Lívia vai levar. Tá, eu peguei essa. Aqui. Nossa, nem eu acredito em mim, né? Tá, tá bem. Obrigado. Mais uma maconha, mais uma população. Vai. Então eu cheguei em 7, eu não posso fazer mais nada, né? Eu não posso pegar empréstimo. Pô. É, chegou, chegou. Aí acabou. Tem que ser antes. Você tem que ver antes de chegar, né, pegar esse empréstimo aí. Show de bola, show de bola. Pô, nunca peguei, né? Aí eu não sei como faz. Tu terminou? Já. Então. Eu vou pegar uma estradinha. Peraí. Olha aí, ó, mandar um abraço aí pro casal Board Gamer. Mandou aí pra gente. Jogo lindão. Adorei demais jogar ontem. Não vejo a hora de chegar o físico em casa. E hoje, cheguei tarde aqui e comecei a acompanhar a live há pouco. Mas não podia perder. Obrigado, meus bola. Queridos. Valeu, gente. Obrigado mesmo. Jogaram ontem. Quem foi? Vocês ganharam ontem? Algum de vocês ganhou ontem? Ó, o André Prado desbotou. O Kaká tá maravilhando fortemente. Isso aí. O Kaká vai ganhar, Kaká. Várias maravilhas. Kaká, maravilha. Top, top. Só que nos blocos o Kaká tá bem fraco, né? Posso ir? Pode. Eu vou gastar um pra comprar estrada. Só tô eu jogando? Ah, então calma. Aí eu vou pensar pra caralho. É, aí eu vou pensar pra caralho. Foi. Aqui. Tá. Ah, foi a Marcele, ó. A Marcele tá dizendo que ganhou com 36 pontos, tá? Falei, time meninas, aí, ó. Tá torcendo pra Rainbow aí, ó. Ó, hoje tem que dar time menino de novo, hein? Vai, Rainbow. Olha aí. Vou pegar um empréstimo, um só. Só pode ter uma vez. E eu posso ir até 9. Aí eu vou comprar a primeira colocação. Comprei a primeira colocação. Primeiro vai até o 8. Não, vai até o 7. Tem que comprar do antes, ok? E aí, eu vou comprar essa maravilha aqui. Olha aí, ele quer a cidade. É a cidade maravilhosa, né, bicho? Não tem jeito. Que aí, esses aqui eu posso colocar. Um aqui. Ah, eu caio. Tendo um espacinho entre eles, tá de boa. É, pois é. É isso que eu tô fazendo. Por isso que eu coloquei aquela... Eu coloco um aqui. Porra. Olha o palavrão! Aqui é 18 mais. É. Já tá até ali, 18 mais ali. Deixa eu tentar te ajudar. Deixa eu tentar te ajudar. Isso, isso. Ah, não, isso aqui é. Fica, fica. Nossa. Solta minhas peças, Zé. Corre, travei ele, ó. Temos que puxar um pouquinho mais pra cá, Kaká. Vai agora, gira ele. Aí. Pronto. Aí. Pronto. Solta minhas peças. Não mexe. Não mexe. Show. Beleza. Aí eu ganhei mais um ponto. Zerei aqui. Show de bola. Mica, meu querido editor. Tamo junto, meu brother. 23 meses aí com a tradição do Aftermath. Ó, o Mica aí, meu irmão.
o editor do Aftermath, só digo isso. Desculpa, Alves, Lívia. Fabríssimo. Beijo, Carol, mas eu tenho um editor. A carinha ficou boa. Ó, eu não falo nada, eu tava aqui quieta pensando, aí eu acabou, só ouvi, né, essa alfinetada. Acabou. Entendeu? Uma parada gratuita, assim, jogada no ar. Você, né, comprou o primeiro lugar? Não, eu comprei. Não. Ah, foi? Eu comprei. Então, beleza. Vamos lá. Carol tá com 11, Fabrício com... É, vai ser a Carol em último. E agora, entre Fabrício e Lívia... Fabrício 10, Lívia antes, exato. Eu sou o último, né? Ah, não, penúltimo. Então, vamos lá. Último. Isso aí, pode ser que o jogo acabe agora, tá? Ai, Jesus. Acaba na hora, né? Não tem outra rodada. Acaba no final da rodada, não é? Acaba no final do passo. No final do passo, exatamente. Opa. É isso, amigo. Hora da verdade. Vamos lá. Beleza, vou pegar essa aqui pagando. Mas não vai ser bom, não. Vou pagar minhas contas depois. Paga o aluguel. É, tem que pagar aluguel. Uma ação livre, tá? Sim, sim. Ah, ela não é uma ação? Você não é livre. Pagou, continua jogando. Ah, puta. Na outra vez eu paguei. Eu gastei minha ação pagando aluguel. Então, ok. Tá, se ganhar mais pessoas que o necessário, problema seu, né? Tá lotado, não ganha ponto, não vai ganhando conforme vai passando, não, né? Não. Entendi a pergunta. É, a de população. Passou de 12, acabou. Beleza. É o máximo que você ganha. Inclusive essa trilha de recurso também, viu, Carol? Uhum. Chegou no final dessa trilha aí. Já, mesmo que você compre mais, não vai adiantar nada. Deixa eu pagar minha conta só pra pensar já com o dinheiro certo. Isso. Quatro de ouro. Só posso gastar 3. Gastar 30. Aí eu vou ver a melhor forma de colocar. Pedi o próximo então, Lívia. Eu vou comprar esse aqui de R$3. Pode ir. Esse pode ir, sou eu? Ah, Fábio. Ah, tá bom, que bom que a gente pode jogar e se divertir também. Ela liberou. Fábio sensível. Aí, olha, áspero, olha só, áspero, é, amigo. Olha como é que ele mandou essa, hein? Eu vou... Porra, podia meter um grandão ali, né? Um cincão ali. Será que dá? E aí dava pra meter outro depois? Eu ganhei uma matada. Dava pra meter outro depois. Dava pra meter outro depois. Meter um cincão desse aqui. Olha aí, Fabrício perdeu o controle. Olha aí, amigo. Eles olha aí, olha a peta no ar, olha aí. Isso aqui, ó. Vou pegar esse cincão aqui, ó. Não tem por que pegar cincão, porque eu vou estourar o bagulho lá e não vai fazer acontecer. Pegar um de cada seria uma parada maneira? Seria uma parada maneira. Pegar aquele 3 aqui, né? Lembrando, tá, gente? A sua pior trilha é a trilha que pontua, tá? É, isso aqui tô pensando também. Subir um de cada um, eu subo mais um ali. Ih, não paguei. Aí subo todo mundo um. Beleza. Aí eu subo mais um lá na população. Aí eu já fico no bico do curvo pra fazer ali umzinho ali. E aí, é melhor fazer aquilo ou fazer aquele outro? É. Pegar esse 4 aqui, né? Esse 4 aqui. Mas a Carol tá. É. Foi, agora é Carol. É.
Tá na merda, né? Porque o Fabrício acabou de me ferrar agora. Olha aí, amigo. Olha aí, porra, amigo. Porra, Fabrício. Quer que eu volte? Cortando laço. Cortou. E de bobeira, né, mano? Assim, de gratuitamente, né? Ontem a gente tava falando em saudade, em se ver daqui a 2 semanas e tal. Em acordar cedo e hoje já tá esse ódio todo. É, aqui é rápido, velho. É de 0 a 100. De 0 a 100 é muito bom. É sensacional. Ai, vamos tomar um café da tarde no próximo final de semana, em outro estádio, caralho. Aí, porrada, estando do nada já logo um soco na cara, um double leg. Opa. Ih, não pode, é verdade. Olha o roubo. Olha o VAR. Caralho, calma aí. Pô. Calma, Brasil. Olha aí, foi pega no VAR. Aí. Pega no Caraca, VAR. Pode crer. Meu Deus. Pode ir o próximo. Quem tá jogando? Eu vou pegar a estradinha. Essa. Eu vou colocar uma estradinha aqui. Ipa, agora a Carola tem que estar com chance de acabar esse jogo. Tu jogou, Kaká? Joguei. Então vou... As estradinhas agora. Comprar esse aqui de R$2. Sou de novo? Sim. Você acha que é justo, né? Você acha que é justo? Pegando 2zinho aqui também, ó. Pode colocar aqui, ó, Carol. Esse lugar aqui, ó. Então, mas aí... Pra eu fechar essa daqui... Ó, cheguei no máximo aqui da civilização, hein? Ou então pode colocar aqui embaixo. É endgame, né? Vai acabar agora. Eu cheguei no máximo. Caraca, aí galera, o Fabrício correu por fora, amigo. Olha lá, ó, tá chegando 12. Acabou, esse round é o último, tá, galera? Tranquilo. Já acorda teu amigo aí, manda vir aqui pro sorteio, hein? Pagar um real aqui. Sou eu? Uhum. Já voltou em tudo, ainda tá no outro, né? É, eu tive que cagar, mano. Nem precisava ter pego esse negócio aqui. Foi muito bom, não. 2, 5, nessa altura do campeonato. As pedrinhas contam um ponto no final, né? Só as cobertinhas. Não, as pedrinhas descobertas. Não, as em volta. As pedrinhas em volta. Em volta de coisa construída. Não é isso? Hein, Zé? Como é que é? As recursos naturais você só conta os que você cercar, não é? É não, só o que você chega, ter acesso, ficar adjacente. Ah, pô! Outro jogo. Não consigo pegar mais nada ainda. Então é outro. E o jogo acaba nesse round, tá, pessoal? Sim. O Fabrício já está pro final do jogo. Quer que eu volte, Cacá? Não, pra mim tá de boa. Tá de bom tamanho, hein? Essa daqui, ela tem que começar obrigatoriamente pro final. Não tem. A Carol jogando? Acho que o principal aprendizado de hoje é que a ponte começa na terra e termina na terra. É isso aí. É porque a gente mora numa cidade que liga pra outra, que a gente flutua, né? De uma cidade pra outra, né? A gente voa, a gente vem na pressão, chegando no vão central ali na Rio Niterói. É, gente. Voa, papapá, desce Niterói, né? É. Ele não começa e termina na terra. Não. Carol foi. A gente nunca viu isso na vida. Foi. Então eu vou construir essa maravilha porque a Lívia tá olhando. Vai aparecer o corvo aqui, né? Oi, amiguinhos, essa semana... Eu tô olhando. Pô, você tem aqui 2 espacinhos especial pra ela. Não, esse aí é o Fábio. Ih, então era o Fábio, então foi mal, Fábio, sacanei você. Mas eu vou construir a maravilha. Ah, tu não pegou, não, vocês não pegaram isso, não. Vocês não pegaram essa maravilha, não, mano. Vocês não pegaram. Eu vou pegar essa aqui. Não, tu não pegou essa, não, mano. Caraca, mané. Boa. Caralho, acho que eu precisava as duas, mano. Caralho, meu irmão. Isso. Vou botar bem aqui mesmo. Só dentro do olho. Sabia. Olha, ainda sobrou uma, sobrou a pontezinha. Só que esse horário da noite, meu irmão, já não tem mais lugar pra colocar essa ponte. Coloca ela aqui, pronto.
Tem lugar pra colocar. É, só aí mesmo, que ninguém vai conseguir. Caraca, eu não acredito que vocês me quebraram assim, né? Kaká. E aí? Ah, agora é ponto, galera. Fazer ponto. Carol e Fabrício aí, fazer ponto. É adjacente à rua. Adjacente à rua conta também, né? Conta qualquer coisa. Não consigo mais nada, porque com um real. Ih, Fabrício. Não dá, não. Nada feito. Negócio é a paciência, explodir. Passou, vai. Caraca, eu não acredito nisso. Pegou os dois bagulhinhos, mano. Meu Deus. Eu vou te dar só porque eu sou teu amigo. Só pra você não Carol, comigo. Vamos ver, fazer ponto aí agora, hein? Ah, não, mas a Zé, isso aqui não faz sentido, né? Tipo, colocar isso aqui em qualquer lugar agora não faz sentido. Faz sentido aqui pra não, tu fazer pra esse ponto. Fazer o ponto ali da adjacente da pedra. Fazer esse ponto. Desse daqui, né? É. Se você ganhar por um ponto, eu vou ficar bravo. E galera, acabou, tá? Acabou, hein? Então agora é pontuação. Agora é pontuação. Vamos começar do começo aqui, com a Lívia, primeiro aqui? Vamos. Vamos lá? Vamos lá? Vamos. Vamos lá. Olha aí, gente. Olha lá. Pessoal, façam suas apostas aí agora. Joga antes de eu começar aí no chat. A Marcele falou que é time meninas aí. Vamos lá. Coitada, tá ferrada. Acredita. Porra, desculpa, Marcelo. Olha aí, decepção. Acredita, porra. Olha aí, calma. Vamos olhar. Olha lá, vamos lá, pessoal. Primeira coisa aí, tá? É população. Vamos lá. A Lívia não fez nada de população. Só que ela fez a menor trilha dela é 9. Então ela começa com 9. Pois, maravilhas. 10, 11, 12, 13, 14. 14. Tá? 14, legal. Agora, recursos naturais. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Todos, olha aí, legal. 4. Ah, e a última coisa, bloco. Vamos lá, 24. 25. 26, 27, 28, 29, 30, 31. Cara, legal. Olivia, 31. Por que? Por que? Esse bloco é o quê? É quando ele fecha 4 com 2 diferentes? Entendi. Não, quando você fecha tudo. O bloco é quando você fecha todos os lados. O prédio todo. Ah, tá. Vamos lá, Fabrício. Olha aí. Façam suas apostas, vamos lá. 3 de população com a menor trilha, 10. 13. De maravilhas, 14, 15, 16, 17, 18. Legal. Recursos naturais, 18, vamos lá. 19. 20. E 21. E blocos, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, e é isso, amigo, olha aí, ó. Matou todos os recursos naturais e não preservou, sabe o que é? How dare you? 27 pro Fabrício, Carol. 27, vamos lá. Ai, Jesus. E aí, amigo. Vamos nessa. 3 de população com 9. Trilha, 12. Legal. De recurso, de maravilhas, 12. 13, 14, 15, 16. Legal. Vamos lá. Recurso natural. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. De blocos agora. 24, 25, 26... 27, 28. E aí? 28, Carol. Foi brabo. 28, Carol. Olha aí, olha agora, hein? Quanto tá lindo? Olha agora, Lívia. Olha aí o coração. Ai, Jesus. Vamos ver se Jesus te abençoa aí hoje. Ó. Você tá jogando com ele. Olha aí, ó. Vamos nessa. Vamos junto, amigo. Olha aí, ó. Pior trilha do Kaká. Olha aí, pessoal, no chat. Vamos nessa. Olha aí, pior trilha do Kaká. 7.
Com maravilhas. Olha o que, que esse homem fez. Olha o que ele fez. Olha o que ele fez. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Que é isso, hein, amigo? Que ele não ganhou ali, ele ganhou agora. 15, meu irmão. É, recurso natural. How dare you? How dare you? Vamos lá. Olha aí, ó. 15, eu falei 15. 16, 17, 18. How dare you? 19. Olha aí. How dare you? Olha aí, eu avisei. 19. Agora, foco. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Caraca, que é isso, amigo? É time Minas. Que isso, amigo? Meu Deus. Coisa aí, Marcelo. Gente, eu jurava que eu não ia ganhar. Eu achei que eu tava roubando a maravilha dos outros que não ia ganhar. É, roubou todas as maravilhas. O bem venceu, esse aí. Aí, Fabrício, igual o teu tio Rakan. É, o Fabrício. Só brincadeira. O Fabrício já tá, Fabrício já tá acostumado a perder jeito, comigo. Aí acabou, não teve jeito. E pô, o Fabrício mandou um how dare you. É. How dare you. Olha a lição aí, é não desmatar os recursos naturais. Eu deixei todo mundo. Eu deixei todo mundo ali. Eu não cobri nenhum. Nossa, tô chocado. Tô chocado. Sensacional. É, mal, cara, muito achei bom, que muito Kaká bom, ia muito levar. Muito bom, Kaká com aquela maravilha toda achei ali. Que muito bom, muito maneiro e tal. Enfim, quais foram o placar final? Qual foi? Vamos lá. Placar final: Lívia 31, Carol 28, Fabrício 27, Kaká 26. Vejam que tá 26, caraca. 27, 28. E a muito Lívia, apertado. Meu irmão. A Lívia abriu os braços. Olha, boa. É o Cristo, é o Cristo. É o Cristo, aí é. Aí tá desbalanceado, acho que desbalanceado. Tá desbalanceado, não tem jeito. Muito bom, muito bom, muito bom. Bem, é Zé, então muito ele tá bom. Com esse esquema de pré-venda agora, não é isso? Já bota o link pra galera aí no chat aí. Já entra aí que a gente vai fazer o sorteio, galera. Já entra no site, já fica lá de fora aí pra botar o códigozinho lá. Para fazer a pré-venda. É, e aí, quando acabar isso, só em novembro, quando vier a safra final, não é isso? Olha, exatamente, né? Quem tá apoiando agora vai chegar o jogo ali por outubro, novembro, na verdade, tá? Tá. O jeito mais rápido de conseguir o jogo agora é pegar pela pré-venda, tá, gente? E outra coisa, é o mais barato também. Nesse momento é o mais em conta, tá? Por quê? Porque quando ele chegar depois, o preço aumenta, né? O preço de loja é outro. E outra, nessa pré-venda tá incluso os extras, né? Se eles não esgotarem, eles serão vendidos por pelo menos a R$50, alguma coisa do tipo, ou seja. Vai ter um valor. Então, né, com esse cupom, às vezes você consegue economizar uns R$100. Se você não tiver o cupom, você vai conseguir economizar uns R$80, tá? Entendi, claro. Pois, então, assim, é uma oportunidade, né, pra quem apoia, claro, você tem que esperar esse tempo, mas também quando chegar você recebe bem. Já tá com mais conteúdo, né? Com certeza, vai ser enviado primeiro pra você, depois é que vai ser enviado pra lojista, depois é que vai ser enviado pra quem comprou depois, tá? Entendi, claro. Então, esse é o segundo lote com esse preço promocional ainda, tá, pessoal? Então, beleza. Ah, Zé, quero o jogo, queria pegar, aproveita. Aproveita porque você vai pagar menos agora e vai ganhar uns extras aí. Beleza. Então. Galera, vamos se despedindo de vocês, que para ninguém ficar preso aqui enquanto eu faço lá o sorteio, pro pessoal digitar o nomezinho lá e tal. Kaká, se despede da galera aí. Galera, valeu pela bagunça, foi divertido. É sempre divertido bagunçar com os amigos, então vamos ver se a gente volta a bagunçar mais pelo E aonde as pessoas encontram você, Carlos Couto? Pela Tijuca. Mais ruim da Tijuca. Olha, tijucano. Olha aí, é brincadeira, uma raça. www.iritemjogo.com.br. Aí lá que tem o blog e tem o Instagram também para cobrar para ele criar mais coisas no Instagram também. E aí tem jogo no Instagram. Procura lá, corre atrás para poder ver qual é. Sorteia onde? Vou ganhar essa parada aí. Então escorrega o Prime, Diogo Braga. De Braguinha? Caraca, fala aí de Braguinha, aí, velho. Escorrega aí, que aí a gente vai fazer o sorteio pra quem é sub do canal. A Lindy do Kaká, quase mesmo. É que ele não fala as paradas dele, mano. Ele fica de deboche. Depois, fica chorando aí. Meninas, com vocês a palavra. Valeu, Fábio, pelo convite aí, pra gente participar aqui no seu canal.
Sempre bom estar aqui, adoramos. Não tínhamos jogado World Wonders, né? O Zé tinha conversado com a gente lá no DOF, falado pra gente jogar. E o DOF é aquela loucura, né? E eu passei mal, né? Isso que eu ia falar agora, na hora do World Wonders, a Carol tava visitando a sala de... Eu tava andando de cadeira o ambulatório de fora, do DOF, né? Do Diversão Offline. Então, assim, não conseguimos jogar lá, mas assim, a expectativa tava lá em cima, né? Porque todo mundo falando bem, Tom Vessel e tal, então... Sim. E assim, muito bom, realmente, o jogo, muito legal, adoramos. Eu adorei, não, sei, eu Carol, gostei. E tá lindo demais, cara. É, tá muito, maneiro, muito, muito maneiro, muito maneiro. Foi uma... As maneiras são muito poucas, cara. São muito legais, cara. Uma surpresa muito boa. Chegou. Parabéns, Zé, pelo jogo. Desejo aí muito sucesso. Ainda mais, né? Que já tá sendo um grande sucesso. Pois então. É. Que voa e que ganhe prêmios. E é isso aí. Então, designer nacional chegando em outro patamar. É bom. Então, Zé, se despede da galera aí. Bota os links que tiver que colocar aí no chat aí pra galera. Já entra logo lá que já vai sair o sorteiozão e se despede da galera aí. Quando é que a gente vai pro... Agora a gente tá assim, né? A gente vai começar a falar com o Zé e falar, cadê o próximo jogo? Cadê o próximo jogo? Vai ficar só cobrando, né? Pois é. Aí tem que sempre estar elevando o nível, né? Isso que a gente quer. E espero que eu tenha conseguido com esse aí, né? Que eu tenha subido em alguns quesitos, né? Uhum. É, do que foi com o Brasil. E agora é isso aí, né, pessoal? Tem umas surpresinhas vindo. Aí tem. Mas será que é coisa nova ou será que é coisa... Mais do já que é expandir. Que será que é, hein? O que será que é? Sei, vamos lá. Nos próximos meses vocês vão ficar sabendo aí. Vão ficar sabendo, tá certo? Pessoal, obrigado. Fabrício, que abriu o canal aí. Acá, mais uma vez. Desde o início, pessoal, quando eu comecei lá com o Footboard, esse pessoal que tá aqui tava me ajudando, tá? Eu não era ninguém ainda, eu era apenas o Zé, né? Hoje eu sou Zé Awau, não sei se é pior. Não sei se é melhor ou se é pior isso, tá certo? Mas veja você, então agradeço demais. Mais uma vez nós estamos aqui juntos, graças a Deus aí. Obrigado, gente, por ter conhecido vocês terem esse suporte desde sempre. As meninas eu conheço talvez há uns 2 anos, desde o Brasil, né? A gente começou a se falar. Isso. Poxa, meninas, obrigado mesmo pelo apoio que vocês têm dado aí. Até agora, e poxa, foi demais. Parabéns, a Lívia aí, levou mesmo bonito, levou o jogo, amigo. Sem condição, deu time Minas aí. Ei, sensacional, fiquei feliz que vocês gostaram. O jogão foi bem acirrado mesmo. E agradecer, pessoal, realmente obrigado. Todo mundo que tava na live aí, né? O pessoal até que já jogou, e o pessoal que chegou aí, o Didi chegou por último. Ô, Didi, saudade de você aí, um abraço, viu? O pessoal do casal do Board Gamer aí, vem pra jogar. E todo mundo que mandou um abraço aí, obrigado, gente, por ter ficado até agora aí. Vamos lá, vamos torcer para vocês ganharem o cupom. E se vocês quiserem saber mais, tem lá também, eu coloquei já o link aí, eu vou colocar de novo, tá no site da loja da MeepleBR. Mas se vocês quiserem seguir a gente lá no Instagram, tem o Instagram da MeepleBR e tem o meu Instagram também, que é o Brasil Mundos, Brasil com Z, tá certo? E Mundos com U, tudo com U. Que doideira é essa? É isso aí, é do jeito correto, tá certo? Beleza. Brasil Mundos, tá certo? Ou você me encontra também no Tinder / Awau. Tinder/Awau. Você me encontra lá também pra mandar mensagem pessoal, tá certo? Brincadeira. A minha mulher, ela odeia essa piada, mas eu sempre faço que ela vai ficar com raiva e vai falar, você fez a piada de novo do Tinder. É isso aí, Tinder.Awau, tá certo? Demorou. É isso aí, obrigado. Rapaziada, não sai daí, eu só vou fazer a mágica de tirar a câmera de todo mundo e ficar só com a minha câmera. Para já voltar e a gente fazer o sorteio dos cupons para comprar o WW, o Wonder Wonders, beleza? Segura aí, rapaziada, que a gente já volta. Vamos nessa. Vamos lá, boa sorte.